Thiago. O que você está achando do passeio? Olha, é uma maravilha. Aqui é um paraíso, tantos pássaros. Só tem as galinhas, né, pra contar a história. Mas essa história depois eu conto mais. Que a minha Tá chorando, amigo? Por quê? Não, a minha maquiagem tá borrada. Ai, deixa eu botar o óculos que é melhor ainda. Mas é tudo de bom ver os pássaros voando. Porque meu filho fica preso 24 horas, coitado. Então ele vai ficar. Tô vendo um melhor ambiente pra ele. Você tá me entendendo aí? Você tá me entendendo? Não, tô. Não te preocupa, qualquer coisa a gente põe a tradução embaixo. Ah, tá. Você não tá me entendendo? Vai se catar também, né? Eu estava dentro do ovo agora há pouco, então eu acabei de sair todo melado, mas está ótimo aqui, hein? Aqui, ó, filho.